Sabe que a gente podia comer hoje? O quê? Um pastelzinho, né? Nossa, amor, que delícia. Aquele pastel de creme de milho que eu gosto. Cigarrete, o presunto e queijo. Aí eu quero de creme de milho. E como é que fala? Tomate. Você gosta desse cigarrete, né? Nossa, é o que eu mais gosto, minha filha. Compridinho, compridinho, presunto e queijo enrolado Melhor você comer pastel. É pastel, amor. Não, o cigarrete é fininho. Você tem que comer uns oito. Acho que não. E o pastel não, já é grande. Você come um. Não, mas pastel, minha filha, vem pela metade. Metade recheado, metade ar. Metade. O cigarrete não, o cigarrete ele é inteiro. Mas Inteiro presunto eu queijo. gosto da massinha do pastel. Mas o cigarrete é massa de pastel, gata. Não, eu tô falando, você não falou que o pastel vem metade massa e Ah, mas eu metade. gosto também, mas eu gosto do Eu recheio, né? também. Ai, amor, eu quero um de creme de milho. Creme de milho? É. Ai, que delícia. Gostoso. E um Vamos de pedir frango, catupiry. uns três para cada um? Não, dois. Pra mim, dois. Tá ótimo.